What is this landscape created by several murmuring pleas? A landscape born out of a frantic yet melodious dance between the monumental skies and the reflecting river waters. A landscape still enshrouded by mist, vapors derived from the rise of the earth over the newly formed rivers. A landscape where creation hasn't been finished yet. It lacks of total completion, of human order and harmony, and above all, of gods to look upon it. This jungle has swallowed the worlds that preceded ours. Nature is cruel in her cheerfulness and cynical in her sunrises. Nakayama, a Caboclo of Japanese origin born in northern Brazil, a man living in the jungle, a former worker of the same guys, nearly 12 years of isolation from cosmopolitan metropolises, from our civilization. His glowing eyes and his expressive gestures are the only reminiscence of a distant, quasi-mystical, oriental land. A lost past, a digested world. O senhor está aqui há quanto tempo? Esse lima aqui é 2001, então 11 anos. Chegou em 2001. É, começou a reabrir aqui. Começou a reabrir? Reabrir, reabrir aqui com a data. Porque não é fácil chegar, né? De Manaus são umas 6 horas, né? É um bocado de... É um bocado de tempo. E a gente também escutou uma história da que o Arão saiu daqui por causa que tinha muita formiga. Né? Ah, isso é história outra. Isso é história de formiga, de fogo. Ainda tem fogo. Então por que botaram fogo? Porque você pega fogo e bota aqui. Não queima, arde, né? É a mesma coisa. Tem muito formiga. Isso já vai sempre acompanhado com história. Isso é história de formiga. Mais de 300 anos acompanhando com história. Então, como ele foi historiador, até ele escreveu. Aqui tem cemitério antigo, amanhã vou mostrar. Aí tudo é vítima da formiga, enterrado aqui. O que então acabou aqui? Cidade de Airão, é formiga. Mas isso não é verdade. Não é verdade. Não é verdade. Como ele pode? Formiga para aquela cidade. Mata tudo. You need light? Não, isso é nada. O que é motivo? E acabou. O fracasso da economia. Da borracha? Borracha principal.
né? É. Então, como é aqui a aguentava, isso é borracha, ou castanha, outra produção. Castanha é, também, né? Castanha. É fracasso, fracasso de não varia mais nada. Então, justamente, aqui tem seringueira de centenário. Centenário? É, centenário. Mais ou menos 150 anos. Mais ou menos 10 a ser plantado. Então, muito que está enganado, aqui não é seringal. Eles comandaram o seringal, é tudo afluente aqui no Rio Negro. Forming of the earth, they said earth. It arose suddenly, just like a cloud, like mist, now forming and folding. Then the mountains were separated from the water. All at once the great mountains came forth. By their genius alone, by their cutting edge alone, they carried out the conception of the mountain plain, whose face grew instant groups of cypress and pine. The plumed serpent was pleased with this. According to an English scholar, the opera house in Manaus, the Teatro Amazonas, is a spaceship not built by human beings. The entire theory is interwoven with the legendary figure of an Indian prince from Portuguese colonial times. Supposedly, this prince appeared very openly in those days and still appears, but only secretly, late at night, to stage his sexual orgies there, for only in that location does he succeed in having an erection. The beautiful this is that a fever dream became a reality in the jungle and is now being transformed back into pure jungle fantasy.